Sabe o que eu acho? Eu só acho. Agora tá no choque já. Eu só acho que o pessoal tem que chegar mais perto. Eu ia falar isso. Ó, chega pertinho. O grilo é feio, mas não morde não, viu? É. Não morde, só é feio. Só vai falar em feio aí. É feio, menino. Freio, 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 freio. Vem chegar pertinho. Ó, quem chegar mais perto e cantar com a boa gente voz, vai ganhar um brinde. Vai ganhar um brinde. Vai ganhar um brinde. Eu tô vendo algum pessoal com camiseta dos Foquinhos. Aí, ó. Seca Copos. Pessoal do Foco, Seca Copos. Isso, chega lá. E olha. Aí, ó. Ah, é tudo Seca Copos? É. Só vocês dois. Ah, chegou mais um. Vem cachaceiro de panorama, mulher! Cadê o brinde dos meus parceiros aí? Tá bonito, tá começando bem. Começando bem. Olha, já tá, ó, eu tenho certeza que vocês estão acompanhando as imagens do. Na primeira noite do Carnaval da Família, através do Balneário Municipal de Panorama. Primeira noite já com bastante gente, já está chegando. A população vai chegando aos poucos, aí vai preenchendo os espaços vazios. Esse ano vai ser diferente. Vai ser quatro. Quatro noites de folia. Com as matinês, cinco dias de folia. Vai as imagens. Pula, sai do chão, sai do chão, sai do chão. Pula e sai do chão, sai do chão, sai do chão.